Deus. Calma, Luísa, fica calma. Mas para de rir. Para de rir. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Coração, é leve! Não, não é tão pesado. É, mas... eu tô dizendo, é. Eu achei que o impulso ia ser maior, você também. Sincero. Eu achei que o caralho, o bagulho ia vá! Tirei tanta onda do seu tio, hoje foi teu dia. You guys wanna go again? Yes! Yes!